Beleza, agora aqui na Rua Fortaleza, esquina com a Avenida Beira-Rio. Afinal de contas, eu tô na Triple Adventure. Quer emoção, quer diversão, quer adrenalina? Então vem pra Triple Adventure. Afinal de contas, a Triple Adventure preparou uma semana com ofertas imbatíveis e incríveis. Bom dia, Franklin. Seja bem-vindo ao Carro Bem 10. Bom dia, Fábio. Seja bem-vindo. Obrigado por ter vindo na nossa loja, conhecer as nossas ofertas aí. Maravilha! Vem pra Triple Adventure, porque aqui tem emoção, tem aventura e tem adrenalina, Franklin. Tem sim. Hoje preparamos 4 ofertas aí pra vocês. Vem conhecer, a gente vende adrenalina, emoção. Vem conhecer a nossa loja. Vem pra Triple Adventure! Afinal de contas, você merece um pouco mais de emoção na sua vida. Olha só a primeira oferta. Eu tenho pra você, aqui na Triple Adventure, este quadriciclo é um C-Force 550 cilindradas. É um 4x4, capacidade para 2 lugares. Este é com direção elétrica, câmbio CVT, mais guincho elétrico para 2 mil quilos, vai com rodas de liga leve, mais reboque, mais luzes de LED. Financia também, este dá financiamento por R$ 36.990, Franklin. É isso aí, Fábio, financia 100%, quadro mais completo da categoria, vem conhecer aqui conosco. Agora, olha só esta outra super oferta, quadriciclo C-Force, este é um 450 cilindradas, é um 4x4, capacidade para 2 lugares, com suspensão independente. Vale a pena vir conferir por R$ 24.900, Franklin. Mais barato da categoria. Hoje esse quadriciclo é o nosso linha de entrada, então vem conferir. É o mais completo e o mais barato da categoria. Dá 100% de financiamento aqui na Triple também. Agora, olha só esta super oferta. Olha só que máquina. É o UTV, o Force, 550 cilindradas. É um 4x4, capacidade para 2 lugares. Este é com caçamba basculante, mais câmbio CVT, mais teto, mais para-brisa. Vai também com guincho elétrico por R$ 46.990. Eu disse R$ 46.990 e dá financiamento. Também dá financiamento, Fábio. O UTV também mais completo da categoria, teto, para-brisa, caçamba basculante, guincho elétrico, roda de 14 polegadas. Então, o produto mais completo da categoria, mais barato também. Vem conhecer, 100% financiado. Agora, para fechar as ofertas da Triple Adventure, nós preparamos para você uma moto. Esta da Fun Motors é uma Pro 250 cilindradas. Ela é especial para trilha, toda preparada, quadro de alumínio, motor da Gas por R$ 19.990. Eu disse R$ 19.990. Quero emoção, quero adrenalina. O negócio é aqui. Vem pra cá, pra Rua Fortaleza, esquina com a Avenida Beira-Rio, na Triple Adventure, Franklin. É isso aí, Fábio. Vem pra cá, vem conhecer a nossa loja. Nós estamos abertos todos os dias, segunda a sexta-feira, das 8h30 da manhã até as 18 horas e sábado trabalhamos até meio-dia. Vem pra cá, vem conhecer, aqui com certeza dá negócio. Vem pra cá, vem pra Triple Adventure. Afinal de contas, você merece ter um pouco mais de emoção e adrenalina na sua vida.